J'étais mort de rire, mais bien. Moi, c'est l'avion qui m'a fait rire parce qu'ils ont montré comment chacun a fini et ça m'a terminé. L'avion? Ouais, parce que c'est de l'avion. Par contre, moi, je voulais que tous ceux qui étaient. La X-Force. Non, pas ceux-là, les autres, qu'ils aillent se battre avec. Comme je place Ninos, mais ils se sont fait des cyber avant d'arriver. Pas ceux-là. Celui qui était en bleu, il a fermé les portes. Ah, les sirènes. Oui. Ils ont hâte. Et tout cela, il allait se battre avec les autres. Bah non, parce que c'est pas... Je peux. C'est parce qu'il était en célibataire. J'aime la vie. J'aime te faire chier. Mais mets-le sur ton assiette. J'aime. C'est tir, tu vois, c'est tout le temps là devant moi, le tas. J'aime. Je t'ai dit, j'avais fini. J'ai peut-être envie de mettre autre chose dans mon assiette. C'est quoi ton pouvoir? Je vomis de l'acide. Diga-me se o seu homem é anjo. Tem bras l'autre. Ou se o seu homem é chato com pernas. La belle connerie. La belle connerie. Eu digo? Rien. Olá, Teresa. La belle tartarie, les gars. Bem avertida, eu não estava muito longe. Olá, Márcia! E ao seu marido. O meu marido está aqui sossegadinho, agora não pode fazer a festa. Oui, je viens de commencer là, tu vois? C'est quoi ça? C'est la princesse que arrive. Olha, o marido da Márcia é terrível. O meu também, palhaço autêntico. Todos iguais, Teresa. Todos iguais. É assim mesmo. São todos iguais. Aquele galego foi para a casa de banho e está no telefone. Olá, Rosa. Cucu, Kimi. Olá, holografo. Boa tarde. Estamos a acabar de comer. Tu peux aller chercher o telefone? O gajo está no telefone. Regarde. T'es en live ou t'es concentré sur ce qu'il fait? Olá, Paula! Coucou! O meu está com uma cerveja na mão. Não, o meu não está. O meu bebe água. Quero contar-vos uma coisa terrível hoje. Não sabem o que me aconteceu. Isto aqui do dente é abafa ao caso que eu já tenho para um mês. Une banane, tu la ranges autour de la crème. Et tu mets du but. Un Toi, tu fais ça en rigolant. Mais si je crois que c'est un vrai que je t'en colle une. Regarde-moi. Viens voir. Viens voir. Regarde-moi. Je sais que tu le fais. Regarde-moi. Je sais que tu le fais. Je sais que tu le fais en rigolant. Mais si un jour je suis, tu vois, dans les jours ou mauvais jours, que je ne prends pas la rigolade, je t'en colle une, on fait quoi? Ben tu la gardes. Vai embora. Tenho-vos contar uma coisa que me aconteceu incrível. Beijinho, Kimi. Olá, Sandra. Hoje estive a arrumar um quarto. Um quarto que eu tenho ali, que é um quarto dispensa, que era o quarto antigamente do Kimi. E então vai tudo para lá e depois de vez em quando. Isso era uma. Plus fort, un peu plus. Mais um bocadinho. Não? Já sei. Je peux le faire une fois. J'arrête. Et là, je viens de s'y mettre. Oh, vocês já sabem que aqui é assim, pá. Se eu queria estar em sossego, não fazia live. E então deram-me umas roupas, que eu também disse num vídeo lá atrás, que me deram umas roupas e eu ainda não tinha experimentado as roupas. Porque primeiro a gente dá à criançada, né? A gente primeiro dá à canalha. E depois o que a canalha não quer ou não serve. Não estás a mandar as coisas, pequenininha? Estás a comer como um porco. Está a comer uma pizza com Coca-Cola, um homem que foi operado há uma semana. Menos de uma semana, coma. Je peux montrer. Só one life. One life, Drew. One life. E então eu hoje decidi experimentar a roupa, porque o que não me servir ou vou vender na internet ou vou levar à loja e a loja que venda e eu menos tiro daqui a tralha toda. Foi operada a vesícula, Sandra. Então. Tiraram a vesícula, está mais leve agora. E depois experimentei algumas roupas e tenho lá um espelho. Ai, que susto que eu apanhei, mulheres! Eu estou gorda! Obrigada, Sandra. As melhoras, disse a Sandra. Obrigado. Muito bem, muito bem. Tu estás a aprender, é assim mesmo. Non, c'est qu'avant, ils ne les auraient jamais répondu. Alors, a Márcia não pode comer pizza. Já foi. Pois não, não pode, já foi, olha. Mais c'est vrai, il peut pas. Si. Ils m'ont réinterdit. Il faut juste faire attention les premiers jours. Je fais attention. En buvant du coca. En buvant du coca. Tu sais, c'est comme sur TikTok, ils disent comme ça. Le docteur a dit de surveiller ce que je mange. Donc ils prennent des gros gâteaux et ils se mettent devant le miroir et ils font comme ça. Un petit gargarisme et tout, regarde, nickel. Il sait pas laver la tripe, yeah. Oh, ça me dégoûte. On sent pas un bain de bouche, hein. C'est trop drôle. Não pode comer verduras agora. Minha esposa também tirou a vesícula. Não podes comer legumes. Je trappe des salades. Não, disse o... Ah, c'est qui m'a fait une salade de tomate? Mas a salada de tomate... C'est qui m'a dit, tiens, comme la tomate. Eu dei tomate ao homem à noite. Mas tu não eras obrigada para comer, hein? Oh. Tu vois, t'aurais mieux fait de me faire des frites ou je sais pas. Um arrozinho cozido em água e sal, querias? Não, que é para doentes. Come e cala-te. Ai, agora o fígado tem que ter cuidado. Estás a ver, Carlos? Tens de ter cuidado com o fígado. Está fodido o homem. Também já não tenho vesícula. Não pode comer isso enquanto... Por enquanto faz mal. Estás a ver, Carlos? Por enquanto... Ele está a dançar, Teresa! Não podes comer isso por enquanto, até ficares bom! Olha, agora vai comer uma crepe com doce de figo e canela. Cucu, Maria! Oh, vida! E Nutella! Ai! Ah, não, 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 ça c'est une bonne idée. Ah, então vais comer o quê? Uma crepe doce com uma banana. Pega lá uma faca, pega lá outra, pega lá outra, pega outra. Só pedir, jovem. Coucou ma belle, tu m'as manqué. Je suis contente de te voir. Moi aussi, j'ai grossi. On va faire un petit peu attention à ce que l'on mange. Bisous et bon courage à ton mari. Merci, Maria. Olha, banana. Olá, Araújo Pássaros, bem-vindo. Bah, pas trop, não? Olá, palhaço! Oh, não tinha ido lá nenhum. Só não postei vídeos 2 dias, por isso é que disse voltei. E então, eu experimentei um vestido assim como é alça. E baixei-me assim para ver. Então, eu vou mostrar. Vas e faz o palhaço agora. Vas e... Faz... Anda lá! Não... Je peux pas rire. Ah, tu peux pas rire? Mais je pense que je faisais un palhaço. Je peux pas me régénérer. Oui, mais tu m'empêches de faire mon live, menta. E depois virei-me assim de lado para ver como é que fazia assim. Ei, aqui os braços gordos. Eu disse, ei. Mas também vos digo, sabem o que é que eu comi no outro dia à tarde? Esta semana só tenho andado a comer, a comer, a comer, a comer. Fiquei cara aqui, ó, ao frigorífico, pá. A mesada, o envelope este ano, este mês, não sei como é que vai ser. Comi. Bom, em plena tarde comi 2 ovos cozidos e 2 bainhas de chocolate. Olha se isto se admite. Não se admite. Depois vou para o espelho ver os meus braços. Agora vou atacar as saladas. Mais si j'avais mangé comme je voulais, ça serait comme ça. Ou alors tu fais flamber la banane. Tu la fais, non, tu la fais revenir à la poêle. Oui, mais non. Avec du martini. Martini. Non, c'est pas cette. C'est le grand marnier qu'il aime. Ouais, mais pas pour faire flamber, c'est notre alcool qui donne un goût quand on... Du rhum. Oui, du rhum. Du rhum de Martinique. Du rhum ou alors le... Non. Não, o aguardente. Seu aguardente que ele fez, l'eau de vie. Il aime faire avec ça. Tu peux le jouer ou ça? Não, l'eau de vie, ça va pas, não, é du rhum. Olha, bebe água que bem te serve. L'eau de vie, a banana, ele explode. Esses Carlos, écoute bem, esses Carlos são cheios de gracinhas. É, o meu é muito engraçado. Vira, com a pandemia já engordei 6 quilos. Teresa, eu não sei porque não tenho balança. Mas... Desculpa, será falta de Covid. Mas... Pelo estado dos meus braços, meu Deus, estou com medo de ver. Olá, Lina! Não é que prende nada, estou por lá. Moi, eu prendo nos braços, nas costas, na barriga, nas mamas, no cu, nas ancas... Peneza! Nas bochechas, olha para isto! Bochechas! Não me esqueci de nada? Si la foule, mas ça va grossir. Je ne dis pas en portugais, ça va. Vulverine. J'allais dire. J'appuie. Non, il a qu'à la boue. Les mains non plus, je n'ai pas pris. Non, mais quand même, grossir des mains. Ah, imagine. Sem que nem. Vai engasgar com a comida, miserável. Pois vou, Chibaca, cheio de dentista. No dentista vou quarta-feira, mas, há sempre um mais na vida, lembrem-se, há sempre um mais, criaturas. Eu já vou preparada, moi je vais mercredi, vou quarta-feira no dentista, que já estava marcado, mas... Eu já vou preparada psicologicamente para andar assim uns 2 meses. Lindo, magnifique. Porquê? Já me foi teu viajante com a casca do anão. Experimenta! Experimenta! Quando estiveres deitado, não vão povos para te sofrer. Mas que lá tu peux passar. Experimenta só! Só fazias uma vez na tua vida. É pinto. Tu t'es pas chié dessus, ça va. Mas eu vou traduzir em português para aqueles que não percebem. Eu estou aqui a conversar com vocês e ele pensou em pegar na casca da banana para me fustigar a cara com ela. Este homem não existe. Mas c'est des scènes que tu te vois prendre le machin et faire boum. Non, je vois la tête du mec et puis il y a ma main qui arrive sur sa piqûre, ça fait comme ça. Et puis il y a sa mèche de cheveux qui fait boum. Et puis j'en remets une autre de l'autre côté, je fais comme ça, tiens. Après, je me ressaisis, je dis, putain, il est vraiment trop con, lui. Ça te fait jamais, même. Si, moi aussi. Moi, je me fais ça péter. Je vois sa tête qui valse comme ça, tu sais, il y a ma main qui s'écrase. Il y a ses cheveux qui font comme ça. Je peux pas les... T'étais vraiment dans ce sens-là. Putain. Ça fait mal au ombligo, je te jure, c'est là que j'ai tout le temps mal. On m'appelle. Putain. Voilà. Ah ouais, des fois j'ai des films, des séquences qui passent dans ma tête. Mais... Porquê que eu estou a pensar que isto vai durar 2 meses, esta brincadeira? Porque o dente não partiu só metade, partiu todo. Só tem a raiz. Ora, eu começo logo a pensar que o dentista não me vai fazer nada e vai-me arrancar a raiz, porque não tem onde segurar o dente. Primeira. Ora, se me arrancar o dente, é preciso curar para depois fazer. Segunda, na quarta-feira, o meu primeiro rendezvous. Quer dizer que o homem chega lá, vai observar o estado da minha boca, não é? Vai morrer de susto com o meu sorriso e não me vai fazer nada. Vai-me dar outro rendezvous. De certeza. Já me estou... Obrigada. Já me estou a preparar psicologicamente para estar assim 2 meses. Olá, Goretti! Tá, Teresa! Estamos animado, homem! Eu dormi a tarde toda... Ui, a tarde toda. De quando a quando eu dormi? Olha, não sei a que horas eram. Me deitei para dormir, mas dormi até às 7:30. Agora estou em plena forma, vais ver. Quero ver como é que vou dormir. E vocês? Como é que vocês estão? Contem-me agora vocês. Eu já contei o que me aconteceu, não é? Agora à noite comi uma tomate com queijo mussarela. Mais nada. Ah, um bocadinho de pão. Metade deste pão. Não, um como este. Assim. Metade de um. Perceberam? E agora? Eu ainda comia mais. Merci, Maria. Mas é feio. A gente fica... Não é bonito. E então, como eu não fiz... Estes 2 dias não fiz assim nada de especial. Eu disse, não vou postar vídeo, pois para a semana a mais. O vídeo de segunda-feira já está gravado, por isso segunda-feira tem vídeo. Já o gravei, já está no YouTube programado, igual para a mesma hora, para as 20 horas. O de segunda-feira já está. Agora, o resto, olha... A gente depois vê. Joga um pedaço para mim. Apanha! Apanha, Carlos! Estou bem. Que bom, Teresa. E a Rosa? A Rosa está na moita. Quem está na moita? Diga eu. Eu sei que às vezes que há meninas que estão lá e não gostam de sair da moita. Vamos fazer um chazinho? Bora fazer um chazinho. Kimi, olha a Rosa, está ali na moita. Vou fazer um chazinho? Bora. Ontem esteve aqui. A Paula está a fazer um tiramisu. É muito bom. Não me falo nessas coisas, que eu adoro. A Silvana! Não. Estás-me a perguntar se eu vou acabar com o pão. É assim, a minha vontade é de dizer sim. Mas não quero. Estás na moita, Silvana! A Paula também está a fazer um tiramisu. Lundi, il y a déjà une vidéo programmée. Não, je compte pas arrêter. Não conto parar. Mas, voilà. Estava assim cansada, não tinha feito assim nada para... Voilà, ia fazer um vídeo aqui, sentar-me para falar com vocês. Ia falar, é que estava... Não tinha assim espírito falador, porque há dias que a gente assenta-se e até bem tudo assim, né? E tem outros dias que a gente está assim meio vazio. Então eu estava assim meio vazio e disse, não vou postar também. Postar para dizer que estou a postar também não vale a pena. Olá, Isabel! Estás aí também? Zinha, boa tarde! Oh, está doente, mas anda a remar, hein? É terrível este homem. Ui, no outro dia não guardei, não sei... Ah, sabes porquê? Porque eu... É, ui. Abri uma mussarela no outro dia... Oh, vou fazer o chá. Abri... Seja gentil. Abri uma... Abri uma mussarela no outro dia e depois deitei a água fora. Para guardar a outra metade. Oh, il y a un truc qui pue là. Não? É, eu só Deve ser uma cebola ou uma batata podre. Caça, schlange! Eu também queria só aqui. Ah, não, e? Vamos escolher uma taça bonita! Dá uma varesta, uma raposinha. La vie est belle que je suis avec toi, criaturas. Olha que coisa bonita. Voilà. Allez, tomar um chazinho. Que é para começar a eliminar esta gordura toda. E quando ça s'est ajouté? Oui, mais le sac sur la gauche, c'est des cartons. Donc il faut enlever le sac de la poubelle. Tu peux pas, on n'a pas le droit. Ben, on n'a pas le droit, ne le fais pas, je le ferai. Hein? Deixa estar, não vais lá tu. Je ne sortirai pas. D'accord, je le ferai alors. Olha, fazer aqui um chazinho, que é para começarmos a eliminar estas banhas. Não, não pode ser, não pode ser. Voilà. Problema aqui agora. Muitas de vocês vão dizer assim. Ups. Não, Elvira, não metas açúcar. Meto. Chá sem açúcar não presta, pá. Deixa eu acender aqui a luz. Estão a ver? É o equivalente de um açúcar, porque estes são mais pequeninos. E é que desembalagem? Mas folha pelo saque. Não me vai escutar. Partiu, Isabela! Olá, Eduarda! Também está na dieta? Opa! Bom, para mim... Na verdade, eu, quando eu vejo que eu estou assim um bocadinho mais pouco gordinho, não é? É fácil para mim, o açúcar é viciante, é, sobretudo quem gosta de bolos, chantilly e essas coisas todas, acaba por ser mais ainda, mas eu, tem sido assim, quando me meto na ideia que quero fazer um bocado de atenção durante uma semana ou duas ou três, não tenho problema nenhum, faço saladas com beterraba, cenoura, com tudo, eu gosto de tudo, então eu faço tomate, alface, de tudo que vocês possam imaginar que há em saladas eu faço, legumes é a mesma coisa, então para mim acaba por não ser complicado fazer assim essas dietas, a comer essas coisas assim. Porque, na verdade, eu gosto, vai lá, e depois a nossa alimentação também não é uma alimentação assim como, não sei se agora ainda é assim em Portugal, não é? Mas como antigamente em Portugal, que era muito assim à base de guisados, batatas, arroz, massa, nós não comemos muito assim, então acaba por entrar dentro do nosso hábito, tenho é que começar a andar mais, lá, porque parece que não... Esta coisa do confinamento a gente acaba por, eu que saio pouco, mas a gente acaba por ficar mais em casa para não sair e acaba por ajudar, não é? Porque se a gente não, se o organismo não mexe, acumula tudo e sem dúvida nenhuma. É, Eduardo, o açúcar é viciante, sobretudo quem gostar. No outro dia estávamos a falar com a Catarina e a Catarina também estava a dizer que ela também gosta muito de açúcar. Olá, Maria Magalhães! O açúcar também é cancerígeno? A Teresa tirou a mensagem. Não vi o que escreveu, Teresa. É, então... E aí, pá! Eita, pá! Bem-vindo, pá! Já chudou, ó? Ai, gente! Eu ia, está frio. Estás a ver, eu por exemplo agora com o chá, eu gostava de comer umas bolachas ou isto ou aquilo, mas já não vou comer. J'ai des fimolus, j'avais acheté. Hein? Ah, mas não são das que mais gosto. E essas aí, por exemplo, eu gosto dessas aí, mas por exemplo, a acompanhar com o café, sabes? A acompanhar com o chá, eu gosto mais das bolachas de água e sal, por exemplo. Percebes? Não é das que gosto mais, para acompanhar com chá. Olá, Rosemara! Opa, não é fácil, mas a gente faz como... A gente faz do melhor, né? E também acho que, tenho a certeza que o facto de beber muito pouca água ajuda a que a gente tenha mais vontade de comer, porque às vezes eu vejo na internet ou na televisão a dizerem quando a gente tem aquela vontade de ir comer que está fora de horas, e a gente sabe que não é fome, porque eu pelo menos tenho consciência que não é fome, porque mesmo eu digo, o que é que eu tenho? Toda a tarde a comer, ou todo dia a comer, sempre a depenicar isto e aquilo. E o nutricionista aconselha que para comer café, avant de começar a manger, um grande verre d'eau. Oui, eles dizem, eu tenho visto emissões e falam sobre isso, que quando a gente tem essa sensação, que a gente, é porque o nosso corpo está desidratado, então está com falta de água, e a gente devia beber, mas eu não gosto de água, então, mas vou ter que mamar. Está bem, Rosemar? Graças a Deus! Está a brincar com as irmãs! Ai, queria-vos dar uma notícia muito triste! Muito, muito triste! Quem quer saber essa notícia triste? Tu queres saber, Carlos? Não? Tu me para a tele, já me acostumei a beber o chá e o café sem açúcar e não me custa nada agora. Eu o café só bebo sem açúcar se tiver uma coisa doce a acompanhar, por exemplo, as torradas, sons. É pénible, je te le demande, tu le fais quand même. Bah oui, tu m'enlèves pas le son. J'y vais, bah oui. Ah oui. Bom, também não podemos ser muito chatos, né? E deixa eu pousar aqui o telemóvel. Tenho aqui o suporte. Espera aí que vocês vão aqui para o poleiro. Vão aqui para o poleiro, vocês. Ah, oui. Voilà. Está melhor, não está? Digam lá se não está melhor. Voilà. Muito melhor, pá. Quem é que está na moita a ouvir? Quem é o pá? Diz aí quem é o pá. O chá. Eu não gosto de beber sem açúcar. Por exemplo, mas tenho uma coisa. Por exemplo, se eu fizer uma caneca, eu deito um açúcar. É por isso que é o que diz. Quem foi que disse isso? Foi a Isabel. E a Isabel tem razão. Tudo vai no que a gente se acostuma. Porque... se eu fizer um bule de chá, 1 litro de chá, não é? É mais ou menos 1 litro. Se eu fizer um bule de chá, eu só deito uma pedrinha de açúcar num litro. Então aquilo acaba por ser praticamente, como é que é dizer? Praticamente nele dá sabor. E se eu fizer uma caneca, eu deito um açúcar na mesma. Então acho que é na cabeça mesmo. Je dois faire mon repassage. Je suis là avec toi. Ah, a Maria está a passar ferro. Força! Olha, também tenho que passar ferro. Um dia destes, a ver se me lança aí a passar ferro. A minha notícia triste. Morreu a minha Maria. Acho que está a dar os últimos. A minha Maria de Secara. A minha Maria de secar acho que está a dar o último berro. Hoje estava com um sol muito bizarro, então acho que vai acabar por morrer mesmo. Mas também digo-vos uma coisa, foi uma máquina de guerra. Uma máquina de guerra mesmo. Aquilo já tem muitos anos e tem andado... Levou um trato connosco, tantas máquinas de roupa, tantas, e ela sempre operacional. E agora, coitada, agora deu o berro. Ah, a Rosemar está a perguntar qual é... Sei qual é o meu, Rosemar. A notícia triste é a máquina. É a máquina, Rosemar. Ah, como ela s'appelle? Je sais pas. Rosemar, c'est son prénom. Ah, em francês, sei lá. Em francês não sei o que é que quer dizer. Não sei. Não faço a mínima ideia. Ai, coitado. A minha Maria deu o berro. Deu o berro, e a outra nova, usada, que me deram, que é grande, de 8 kg, vocês viram que eu mudei. Não sei se ela teve muitos anos fechada. No outro dia lavei a roupa e deixei ficar a roupa dentro e depois aquilo tinha cheiro, e nunca aconteceu com a minha outra máquina. Então andei a pesquisar na internet como é que a gente havia de tirar o cheiro da máquina, e então eles dizem, claro, deixar sempre a porta aberta, nunca fechar a porta da máquina, e de lavar a máquina com sem produto, sem roupa, num programa a 90 e com 3 litros de vinagre branco dentro. Então eu pus a lavar no outro dia e espero que tenha resultado, porque se não resultou, caramba, tenho uma máquina maior, mas tem cheiro. Então se eu não consigo tirar o cheiro, eu não vou guardar a máquina, porque imagina, a gente põe a roupa a lavar, você vai às compras ou vai fazer qualquer lado, você chega, a sua roupa já tem cheiro, não vale a pena. Ou então tem que ser posta a lavar quando você está em casa e sabe que vai tirar. O que tem uma coisa boa aquela máquina é que quando ela acaba de lavar, ela faz como a micro-ondas, ela apita 2 ou 3 vezes para dizer que acabou. Então isso já é bom porque já avisa, né? Avariou, Rosemar. Quer dizer, avariou. Está mais que avariada. Ela já andava, muitas vezes não secava, eu tinha que voltar a pôr. A porta não fecha, mas isso não impedia que ela secava na mesma. A gente prendia a porta com a vassoura, que até mostrei uma vez. Mas agora, não sei. A roupa secou mais rápido, fora pendurada, fora... assim pendurada numa prateleira, né, com uma cruzeta, que dentro da máquina ligada, por isso tem um problema, né? Normalmente uma máquina numa hora, ali 2 horas, secou ou lavou e esteve umas 3 horas ligada e a roupa ficou molhada. Mesmo que eram toalhas, que as toalhas levam mais tempo, mas 3 horas não era o hábito dela. A máquina funcionava assim. Eu punha uma máquina de roupa a lavar, mais ou menos 1 hora, e eu punha uma roupa a secar. E elas funcionavam mais ou menos igual. O tempo de uma lavar, a de secar, tinha a roupa pronta. E agora não. Então... E agora fez um barulho muito estranho, então... Morreu a minha Maria. J'ai compris, mais un nom. Je sais pas. Le tout, ça veut dire... son nom, c'est Rosemar. Je connais pas de traduction. De tout un peu. Voilà. C'est le tout écrit, traduit, c'est comme ça. Mais son prénom, je ne connais pas de traduction. Si c'est ça que vous voulez dire, Maria. Sinon, je sais pas traduire son prénom. Je ne connais pas. Aí não tem mecânico de máquina, pá. Tem, mas o problema... Mas quem é? Porque essa pessoa conhece-me. Quem é? Porque essa pessoa, para estar aqui, conhece o canal. Porque eu digo pá, não é? Opa. Tem, mas a máquina é muito velha. Conheço, pá. Pois eu sei, pá. Mas quem é? Diz aí quem é, pá. Mas vão levar muito caro. Uma máquina de secar do primeiro preço vai custar à beira dos 200 euros. Vai lá, com 200 euros já se compra uma máquina de secar roupa do primeiro preço. Eu vou mandar compor o quê? Uma máquina já velha, tem a porta estragada? Não. Curiosa, pá. Pois sou curiosa. Eu gosto de saber. Só vou dizer uma coisa. Curiosidade é inteligência. És tu? Melhor comprar uma nova. É. Porque depois a gente fica caro para compor. E ainda vem para casa sem seguro. Então não vale a pena. E quem me deu a máquina de lavar a grande, deu-me também uma máquina de secar. E a máquina de secar não funciona, mas o meu sogro é o engenhocas. Se você for inteligente, você sabe, pá, mais. Mas há muita gente, pá. Dá-me aí, dá uma dica. Dá como é que é dizer... Ai, dá um... Ninguém me ajuda! Dá um... Ah, já sei quê! É o Gustavo! Não, vai dizer que não é. Não é o Gustavo, não? É? O Gustavo é que usava muito esses olhos grandes. Não. Já da outra vez apareceu aqui, agora não me lembro quem foi que veio cá com o pá. Quem foi que veio? Não me lembro. Responde, criatura. Epá, que desilusão. E o meu sogro é muito engenhocas. E se ele viesse cá, eu mostrava-lhe a outra máquina que está, assim, o aspecto dela é uma máquina nova. Então aquilo deve ser uma pecita que está avariada. Essa sim vale a pena, mas vale a pena no sentido de... Por exemplo, alguém que sabe compor grátis, agora para pagar, não vale a pena. E não vale a pena. Agora não sei se o meu sogro cá vem ou não, porque ele é assim todo engenhocas, ele sabe compor essas coisas, mas não sei se ele vier. Se ele vier, eu guardei-a para ver se ele me compõe. E agora bem precisava. Se não vier, olha, vão as duas para o lixo e acabou. Porque eu não percebo nada... Não percebo nada disso. Pois, não sei, pá. Não estou a ver, pá. O que é que queres que eu te diga? É sempre a mesma coisa? Nunca me lembro. O chá está muito quente, pá. Oh, pá, o chá está muito quente. Vocês não contam nada, é? Estão aí só a ouvir. Eu não digo nada de jeito... E vocês não dão... Opá, não dá pica. Não dá pica. Saiam da moita, criaturas. Ontem fiz um vídeo. Gravei para vocês. E depois, como eu tenho o meu dente, né? Eu estava assim, faça vocês. Eu fiquei com os nervos. Achei tão mal que eu apaguei o vídeo e não postei vídeo. Acreditam? É verdade. E... Era um poema do Bocage. Andei a pesquisar o que era esse poema que eu tinha aqui, que já tem mais de 20 anos. Já tem mais de 20 anos. Já deve ter para aí 30 ou mais. Ah, hoje estou no dia não. Ah. Tinha feito como eu. Tinha dormido e a coisa ia. Tinha dormido que a coisa ia. Onde é que está? Onde é que está? Que eu vou ver se vos leio aqui. E este aqui. Olha o dentinho, olha que lindo! Olha, vou-vos ler então o que eu li ontem e filmei e depois não achei piada nenhuma e apaguei, mas vou ler-vos na mesma. E eu andei a pesquisar na internet de onde é que é, de quem eram este poema. E este aqui não consegui descobrir de quem é. Outro que tenho além, que se chama A Água, quem quiser pesquisar, pesquise no Google, que é Poema A Água. E eu sei quem é, descobri no Google quem é, que é do Bocage. Então imaginem o palavreado do Bocage naquele poema. Este aqui, penso que será também do Bocage, mas andei a pesquisar horas e não encontrei este poema no trabalho dele. Olá Maria! Allez courage! N'ai plus de sucre, moi... Mais plus de sucre, moi je ne suis pas sucrée, même les yaourts nature, je les mange comme ça, sans sucre. C'est pas bom, Maria! Oh Maria! C'est pas bom sans sucre! Ai meu Deus! Bah, eu vou andar aqui determinada. Vocês vão ver, eu vou andar determinada. Porque isto não pode ser. Olha, vou ler-vos então. Estão a ver, o papel já é bem velhinho. E isto, estes poemas que tenho aqui, era uma pessoa que era muito querida para mim. Que foi muito querida, fez parte da minha vida, foi muito querida para mim. E essa pessoa conhecia-os de cor. Não tinha... Não é? Sabia-os de cor. E então eu pensei que nem tivéssemos papel com isso e afinal tenho aqui, e um deles tem a data de quando o editaram. Por isso isto aqui foi escrito em máquina de escrever, não é? Aquelas antigas, e tem alguns erros, algumas palavras não estão separadas, não tem um espaço, não é? Então às vezes a gente acaba por não saber, não conseguir ler como deve ser. Mas eu vou ler na mesma. Rosa, por isso estou a ouvir. Ah, então ouça, Rosa. Ouça muito bem. Vamos lá? Bora. Deixa eu puxar assim para baixo mais um bocadinho. É para não se ver tanto o dente. Vamos lá? Bora. Local desconhecido, tanto de 1900, do tanto deste ano. Minha querida, que nunca lembrada, mas sempre esquecida, é natural que mal me reconheça, até fica longe do pensamento de saberes quem sou. Sou um amor de um rapaz, sem dúvida não haveria rapariga nenhuma que se compare comigo. Pois todas gostam do meu físico, é claro. Também sou mais elegante que todas elas, por exemplo, do que tu, minha querida. Além disso, sou filho do meu pai e da minha mãe, bastante conhecida e ilustre lá de casa. É claro, me deixaram por testamento... Normalmente é por herdo, mas pronto. Me deixaram por testamento um par de tamancos que hoje mesmo trago calçadas. Mas segundo as razões das tradições, nem é por isso que me tornei um bom rapaz, que me tornei um rapaz nas condições. Hei de ser milionário, tanto que com 20 aninhos de idade já cá cantam 5 tostões. O cão ama o gato e o porco ama a faca. É claro, uma paixão igual àqueles que não têm paixão nenhuma. E por isso, deito-me e levanto-me contigo, eu morrer nunca mais me sais do pensamento, minha querida e boa, que nunca o foste. És um traço que por mais que procuro não consigo encontrar modas como as tuas. Já te quis comparar a um carro elétrico, mas és ainda muito mais bela. Agora, minha querida, cá fico à espera da tua resposta. Deita a culpa ao correio, tão certo como o 3 e 2, tão certo como o 3 e 2 serem 4. Já pensei mais de 20 vezes e meia em me meter debaixo do comboio. E fazia, se não fosse tudo, minha querida, porque tu és um anjo e o meu coração por ti gela no fundo de um tacho de batatas fritas. Juro-te, pela alma de uma galinha que comi ontem à noite ao jantar, que te amo, como aquelas pessoas que não te têm amor nenhum. Isto é verdade. Sou operário futuro industrial, vivo no Vale das Minhocas, na Rua da Pouca Vergonha, número 43, quinto andar ao rés do chão, quem sobe descalço à esquerda. Dá 3 cabeçadas na porta e lá estão. Agora, minha querida, vai meter às verdes folhas para darmos um beijinho e desenferrujar o saca-rolhas. Gostaram? Pronto. Isto era o vídeo de ontem, mas depois eu não achei piada. Achei que estava com mau aspecto, achei que estava com ar cansado e filmei 2 vezes e não gostei, e eram 19 horas, já estava filmado, eu não gostei e como não gostei disso, não quero saber, leio um dia numa live e espero que tenham gostado. É um poema bem antigo, não sei quem o escreveu, mas acho que é importante. A gente... Gostei da história. Eu conheci uma pessoa que fez parte da minha vida durante muitos anos e que me foi muito querida, e ela conhecia estas coisas. Estes são 3 e ela conhecia estes 3, e então através deles essa pessoa... Moi j'adore ta voix. Merci, Maria! Acho que é importante a gente fazer permanecer o que fez parte da vida e tudo o que foi bom. Eu, quando ouvi essa pessoa, lá está, quando a gente gosta de algo ou de alguém, pode ser ridículo, pode ser feio, pode ser... tudo e mais alguma coisa, mas quando a gente gosta de algo ou de alguém, a gente fica maravilhada a olhar para uma coisa que pode ser insignificante aos olhos de outra. E eu olhava, primeiro porque uma pessoa ouve alguém que conhece de cor e salteado e está ali a ditar aquilo, não é? Está ali com aquela coisa. A pessoa fica ali. E quando a gente gosta, ainda fica mais. Perceberam? Perceberam? Gostei do poema. Gostou, Maria? Parece que foi escrita no tempo do meu avô. É, estas coisas e a maneira. É por isso que eu digo que isto, não sei se vem do Bocage, porque não tive como saber. Andei à procura na internet e é claro que eu gostava de... saber, mas não encontrei. Este aqui é do Bocage. Mas quem conhece aí o Bocage? Vocês conhecem o Bocage? Sim, havia pessoas antigamente. Isto é uma coisa antiga, por isso é que eu quis partilhar com vocês, porque acho que é importante a gente saber destas coisas, não é? Porque não? O saber não ocupa lugar e... Olha, agora não encontro o outro. Este aqui, quem for ver é mesmo a cara. Ah, está aqui. Tenho aqui um jogo, um pouquinho me levar para cima, um puzzle. E este aqui. E este aqui foi escrito, porque foi escrito naquelas máquinas antigas. Este foi escrito numa cidade de França, a Sens, no dia 1/2/1986. Conheço e li o livro. Você leu o livro? E antigamente eles falavam assim, os poemas do Bocage são poemas que para aquela época já era muito à frontex, não é? Ele dizia muitos palavrões, ele dizia o que pensava, por exemplo, ele naquela época falava tipo como agora, com a mesma liberdade, simplesmente eram outros modos de falar, como naquele papel, eram outras maneiras de falar. E este aqui, também não sei se é do Bocage ou não, o outro... É, porque tem o nome do poema. Este aqui não consegui encontrar. Oui, Maria, je vais en faire. Celui de lundi, il est déjà programmé pour 20 h. Parce que comme j'étais fatiguée, du coup, j'ai pris le temps de me reposer, faire un live ce soir. Demain, je sais pas s'il y aura quelque chose, mais lundi, c'est sûr, à 20 h, il est programmé. Pas de souci, celui-là, il est fait, programmé, tout, il est prêt. 20 h, j'aurai rien à faire. Il est prêt déjà. On peut les mettre à l'avance. Donc celui-là, il est déjà mis à l'avance. Donc, pardon. Donc ça dépend demain, si je suis en pleine forme pour faire quelque chose ou pas. Voilà. Sinon, oui, je compte continuer normalement tous les jours à 20 h. Ele era mal visto porque depois ele falava sobre mulheres, era... Não conheço a vida dele toda, não é? Mas... Voilà. Tem a sua beleza nos olhos de quem gosta, pronto. A Maria Magalhães perguntou se haverá vídeos durante a semana e eu disse-lhe, foi por isso que falei em francês, eu disse-lhe que sim, que o vídeo de segunda-feira já está programado e para segunda-feira às 20 h normal e amanhã não sei, depende se amanhã estou em forma ou se faço uma coisa assim para fazer, porque também fazia sempre vídeos de limpeza, não é? Eu acho que se as pessoas vêm aqui não é só para ver limpeza, porque justamente acho que é importante, para mim é importante, então se é para mim eu acho que também pode ser para outras pessoas. É importante a gente dizer assim, eu vou ali e eu sei que todos os dias eu não encontro a mesma coisa, todos os dias eu tenho uma coisa diferente. E acho que pode ser essa a particularidade. E pode ser isso que faz bem a gente estar na nossa rotina diária, toda a gente, trabalho, casa, trabalho, limpeza da casa e não sei o quê, compras, e depois a gente chegar, por exemplo, a um canal e a gente chegar lá, limpeza. Uau, genial! Voilà. Então acho que de vez em quando ter uma coisa assim diferente também pode ser bom, porque muda, né? Muda, cortou, não sei. É o que eu penso, vá lá. E então é o que eu faço. Bom, agora vou-vos deixar. Também já estou aqui há 54 minutos. Como é que está esse tiramisu, Paula? Acabou? Tu as rigolé, Maria? Tu veux dire qu'il est rigolo ou toi tu as rigolé? Moi je dis toi. Olá, Adelaide! Não, foi a Isabel que perguntou. A Isabel perguntou o quê, Maria? Não vi a mensagem da Isabel. Não vi a mensagem da Isabel, Maria. Oh, Isabel, escreva outra vez. Ah, foi a Maria Isabel que perguntou. Maria Isabel Gonçalves que perguntou. Já percebi. Eu ia, há mais Marias na Terra. Bocage era um poeta de Setúbal que nasceu em 65, morreu com 40 anos. O que eu vi, e isso tudo eu não vi, eu vi foi que ele morreu em Lisboa. Zinha, fica bem, Elvira. A continuação de um bom fim de semana. Beijinhos e até à próxima. Obrigada, Zinha! É ali, hora do almoço. Nós já jantamos, não é? A diferença de horário. Vídeos à mesma semana, 20 horas. Quando houver. E live sábado que vem. Só se eu fizer assim uma coisa, né? Por exemplo, sei lá, se eu tiver um recebido no canal, um pacote... se eu for a uma festa, mas estamos todos em confinamento, por isso não há nada para ninguém. Ou se um dia me der assim, tchau, vou-lhes fazer uma surpresa e faço um live assim. Se não houver nada disso, tenho que esperar sábado que vem. Pois é. Vanina! Estava a comer, criatura! O que é que comeu? Bom apetitezinha! Sim, Setúbal, e só atravessar a ponte 25 de Abril. Ah! Pega-se a isso, Rosa! Lisboa e Setúbal, pega-se! Para Lisboa. Quem quer um café com bolinho de coco e laranja? Pois, Márcia. Eu, não é? Eu? Que remédio? Mas eram picantes os poemas dele. Eu fui ver na internet, que era para saber quem era. É perto. Eu fui à internet para saber onde era, de quem eram. Os outros que não têm título não consegui encontrar de quem eram, mas li muitos que estavam lá na internet. Não encontrei destes dois. Aquele encontrei, mas são picantes e tem muitos palavrões. Este da água... Tá, peraí, deixa eu tomar os meus remédios. Porque já os tinha na mão e o chá estava muito quente. Este aqui... A terceira linha do primeiro verso já tem logo aqui... Já tem logo ali, na terceira linha já tem uma palavra picante. Na quarta tem logo lá dois palavrões muito aveios. Muito, muito picante, Rosa. Engratendo fino avec de lardon. Muito bom, muito, muito bom. Eu comecei o regime, Vanina. Lol, quero ver quanto tempo. Hoje choveu o dia todo. Todo. Foi terrível. Quem seria a pessoa que estava aí, pá? Quem seria? Era dos primeiros. Só podia ser a Dei, a Josi, a Valéria, o Gustavo, a Maria Inês. A Rosemar estava aí, por isso não era. A Teca. Só podia ser essas pessoas, que são as primeiras das primeiras. Eu já perdi 2,5 kg, tá de parabéns, Rosa! Eu quero a sua receita! Tá de parabéns! É assim mesmo! Começa-se pouco a pouco e a coisa vai! É assim mesmo, Rosa! Parabéns! Ai, meu Deus, passo muita fominha! Opa! Coma maçãs! As maçãs não engordam! Passar fome? Ai, Rosa! Credo! Credo, Rosa! Come maçãs! A Márcia está-se a rir. Ah, fome! Não, Rosemar, não tomei a vacina! Pois não, Márcia, fome! Não! Ai! Não, mas pode comer, por exemplo, comer maçãs quando lhe dá fome. Ah, não pode comer fruta. Ai. Tem que beber água. Eu queria também perder 3 ou 4 quilos, mas gosto de comer, o que fazer? Ai, Vanina, eu já contei no princípio da live. Hoje vi-me ao espelho sem camisolas. Esta parte assim aqui. Aqui assim, os braços gordos. Eu disse, que é isto? Fiquei chocada. Não, nem penses. Já comi só selada à noite, não te preocupes. Mas o que me estraga é depois. De tarde vou ao frigorífico, abro os armários, vou aos pacotes das batatas fritas e depois o problema das batatas fritas é que você abre um pacote e você diz assim, só vou comer um bocadinho. Quer dizer, você não, eu só vou comer um bocadinho e depois só paro quando o pacote estiver vazio. Se o pacote for pequeno, vou buscar outro. Se o pacote for grande, como todo, pronto. E depois não quero comer, olha para isto. Olha para isto. Ó, tem 2 queixos. Isto admite-se? Maria... Ah, tem diabetes, Rosa. Mas a maçã, acho que pode comer, que não tem açúcar, ou também não podem. A Maria Magalhães também engordou 5 kg. Eu não sei que não tenho balança, pá. Não, tu nous ramènes dans ton jardin. C'est pas toujours le ménage. Ah, oui, ça c'est vrai. Se tivéssemos juntas, fazíamos zumba. Ai, Márcia, tenho que começar a fazer qualquer coisa. Oh, então, quem manda sou eu. Olá, Maria Alexandra, boa noite! Antes de comer as batatas, já as calorias perdo a vontade. Não tomei, Rosemar. Aqui ainda não se pode tomar a vacina antes dos 45 anos. Só se pode tomar vacina depois dos 45. Ou, em caso... de ter problemas de saúde, de ser caso de risco, caso a risco. Pessoas com problemas de saúde. Olá, linda! Cheguei a tempo! Eita lasqueira! Só posso comer 3 frutas. Quais? Rosa! Moi, j'ai fait des glaces sans sucre. Comam um iogurte natural com avoana. É ruim! É muito ruim! Não. Eu quando deixo de comer durante o dia, assim, porcarias, bolachas, chocolate, sabem? Aqueles chocolates todos que eu recebi dos Estados Unidos. O que é que vocês acham que aconteceu? Comi-os! Né? Também não estavam ali, podiam estragar, eu comi-os, pronto. A idade não ajuda. Ah, Elvira, sabes onde podemos tomar a vacina? Acho que tem que se inscrever na internet ou perguntar na farmácia ou no seu médico de família. Telefona ao médico de família, Maria. Há uma pessoa que é seguidora que nós conhecemos, mas não tenho autorização para dizer quem é, então não vou dizer. Essa pessoa já levou a vacina. Eu sou terrível com doces, não os posso ter em casa. Ai, meu Deus! Linda! No outro dia de tarde comi 2 ovos cozidos e 2 beignets, são aquelas bolas grandes com chocolate. Estou bem nada, Rosa. Quer dizer, eu compreendo o que a Rosa quer dizer, que estou bem. Mas também, se eu vejo que estou a mais do que eu estava e estou consciente e tenho essa coragem, essa força de vontade de fazer para não, ou menos tentar, para não ter mais, não vou deixar ir a mais, porque às vezes a gente não se apercebe, não é? Vai pouco a pouco, a gente não se anda a pesar todas as semanas ou todos os meses, aquilo pouco a pouco, e um dia você olha para o espelho e tal, vê. Então, se eu vejo, não vou esperar de estar mais, vá lá, não, mas compreendo o que a Rosa quer dizer. É bom, não engorda. Opa, mas a avoana não presta, é seco. Uma vez eu comprei avoana, andou ali anos, até ganhou borboleta, tive que deitar para o lixo, Márcia. Não consigo comer aquilo, para espalha. Eu já tomei as minhas 2 vacinas e como está, linda? Como é que você está? Aqui na Suíça já podemos, com 18 anos, mojo fer vaccin le 16 mai. A Maria Isabel vai tomar a vacina dia 16 de maio. Tem diabetes, eu como todas as frutas. Ai, a Rosemar não faz cuidado com nada. O meu sogro também não. Aqui já se pode levar a vacina a partir dos 16. A minha filha já levou, mas ela é enfermeira. Exatamente. Há certos casos que podem levar antes da idade, cá em França, mas lá está. Se estiverem no meio medical ou, não é, que seja, sei lá, tudo que seja mesmo, os que estão na parte da frente. Ah, a Vera Bom Jardim também. A Vera Bom Jardim também já há muito tempo que anda na moita. Não sei o que é que se passa, espero que esteja bem também. Eu vou tomar esta semana. Foi o centro de saúde que me telefonou. Eu tenho visto na internet fazer as crepes com a avoana. Mas a avoana que eu comprei eram bocados grandes. Não sei se há mais fina. Eu não gosto de me pesar. Estou sempre a aumentar, por isso não me peso. Estou muito boa, querida. Ah, que bom, linda. Linda igual. Olá, Aida! Estás boa? Estava na moita! O marido da Rosa já tomou. Tu as commencé ton régime quand? Ce soir. A Maria Isabel está a perguntar quando é que começou o regime? Hoje à noite. Vamos rir. Não, mas para mim, não sei se para vocês é igual. Eu no inverno tenho mais dificuldade, porque eu não gosto de comer saladas no inverno, nem saladas, legumes, essas coisas. E no verão, como está muito calor, a mim puxa-me mais para comer saladas. E então tenho-me mantido assim. Mas, como agora a gente tem a idade também, não é? Pode ser mais difícil com a idade. Abri mesmo agora, não fico na moita. Como é que você está? Eu nunca sei quando fazes live, por isso não tenho assistido. Faço sempre sábado às 20 horas. Primeiro era às 18, agora faço às 20. Só se quiserem que eu faça também às 18, porque para mim acho que também é melhor fazer às 18, porque às 20 é a hora que a gente está à mesa, então acho que eu vou voltar ao horário que estava antes, ou fazer às 18 antes, ou fazer às 21 depois de comer. Trituro, também nunca pensei nisso. Quem está de dieta? Eu, Aida. Então não se vê já. Já se vê. Comi tomates à noite, já se vê. Vira! Ai, meu Deus, Vera! Ai, meu Deus! Como é que estás, Vera? A idade não ajuda. Não ajuda a perder peso, não ajuda a aumentar as hormonas. Né? Linda, que idade tens? Sim, eu sei, mas estou a brincar, é? Ainda não tem falado, Elvira, mas olha, a minha vida nos últimos dias dava um filme. Eita lasqueira! Meu Deus. Mas bora para a frente! A gente tem direito... Bem, obrigada. A gente tem direito a estar cansada, tem direito a não lhe apetecer fazer nada, não apetecer a falar com ninguém, a não lhe apetecer sair, a apetecer comer como uma loba. Então a gente deve escutar o nosso corpo. E depois tudo passa. Tudo passa. Sempre eu disse aos meus filhos, todo o problema tem uma solução. Às vezes, o problema não havia de aparecer. Claro. E, muitas vezes, as soluções não são aquelas que nós idealizamos na... Nós, assim, queríamos tudo perfeito, tudo certinho. Não, não é assim. Mas tudo tem solução. Acreditem. Pode não ser como nós queríamos e quando nós queríamos. Mas tudo tem solução. Tudo. Deixa-te de parvoíce de dietas, Elvira. Estás linda assim. Obrigada. Não, não vou fazer dieta, mas vou fazer atenção ao como. Por exemplo, em vez de comer 2 ovos cozidos e 2 bolos de chocolate à tarde, não vou comer. Em vez de comer 3 pacotes de batatas fritas durante a tarde ou durante a semana, não vou comer. Percebeu? Não percebeu? É aí que eu vou cortar. Por exemplo, esta semana passada tive a sorte... Não sei se é sorte, mas tive a sorte de ter pão fresco 3 vezes na semana. E é daquele pão que eu gosto. Quem vive aqui na França conhece a Marie Blacher. Era assim desse pão. Cada assentada era meia baguete. Olha que coisa linda. Sem falar que houve pelo menos um dia que houve 2 pequenos almoços na mesma manhã. Toma, meia baguete. Para onde é que aquilo vai? Vai... Olha, pô, depois fico quadrado. Vou dizer até amanhã a todos, vou sair o cão. Beijinho, Márcia! Olá, Tony! Ai, meu Deus, que vergonha! Tudo bem, Tony? Olá, Alice Duarte! Boa noite! Boa noite, Tony! Há dias assim não podemos fazer nada. É, há dias assim. A vida é um filme. Uns com mais ação, outros com menos. Caramba, mas às vezes digo-te uma coisa. Às vezes eu fico a pensar e digo assim, caraças, mas então, assim será que a ação é tudo para o mesmo lado? É, carai, pá, porque eu digo-vos uma coisa. Ai, que alívio, Vanina, depois dos 50, ai. Então ainda posso comer muito até aos 50, pá. Até amanhã, Márcia, se Deus quiserem. A minha mais nova está a fazer dieta, a seguir com uma nutricionista, mas acabou de sair com os amigos pós... O sushi é peixe cru! O peixe não engorda, o peixe é saudável. Temos que ver o lado bom das coisas. E as pessoas que fazem dieta também têm direito, eu vejo às vezes aqueles programas, também têm direito a um petit écart durante a semana, é, como é que é dizer, é um dia comer o que quiserem. Agora o tempo está ficando bom, já podemos passar tempo lá fora, temos de aproveitar ao máximo. É verdade, linda. Aqui já está de chuva, há uns 3 ou 4 dias. Já está de chuva há uns 3 ou 4 dias e eu passei a semana toda ou mais a ir para o jardim. A Vera está a sorrir. Ah, pois, o pão é uma perdição. Ai, meu Deus, e quentinho! Com manteiga! Ui, até escorrega sozinho o gajo. Não posso ter pão fresco em casa. Nem eu! Eu digo que a minha vida dava um filme. O dia do lixo. Não engorda não. Aquele arroz que mais parece batume engorda imundo. Depois tem arroz. A Vera está-se a rir. Esse corona nunca mais se vai embora. Estou precisando de umas férias. Ai, meu Deus. Semana passada eu disse assim. Estou a precisar ir embora. Estou a precisar ir embora. Eu disse assim para o Carlos. Estou a precisar ir embora. Diz ele, para onde é que tu vais? Não sei. Estou a precisar fazer alguma coisa. Algo de diferente. Algo, Ambrósio. Estou a precisar de algo. Senão passo-me. E então eu fiz algo. Fui ao armário. Vou tomar um banho. Aqui está esfriando e começou agora. Aqui está 11 graus, eu acho. Aida, fez-me lembrar a minha filha. Diz que o arroz dela, em vez de ser seco, dava para chapiscar massa nas paredes. Ai, o meu homem detesta esse arroz. Ele gosta de arroz seco, branco e inteirinho. Por isso, quem conseguir fazer esse arroz podia se casar com o Carlitos. Normal, eu não sou casada. E se eu fizer, por exemplo, arroz com cenoura e ervilha, seco, inteirinho, já não comem. Mas metem-me uns nervos, pá. Uns nervos. Porque depois a comida anda ali no frigorífico e ele vira Lopes. Tem que comer. E eu ainda não sei fazer de comer para 2 gatos pingados, pá. Isto é tudo um aprendizado. Tudo. No outro dia fiz comer num tacho assim. Assim. Eu até disse para o meu homem. 4 lambadas a cada um. Opa, 2 murros naqueles hornos. Olha, fiz arroz num tacho assim. E sobrou arroz, pá. É que isso é mais importante. Sobrou arroz. Eu disse, não pode ser. Não pode. Como é que eu vou fazer? Quer dizer, agora vou ter que servir o arroz. Porque eu meço o arroz por caneca para fazer o arroz seco. Quer dizer, agora vou ter que servir o arroz em xícara de café. Não é? Só pode. A partir de ce soir, je commence aussi. On va se donner du courage toutes les deux. Moi, c'est que des salades. Ce soir, tomate, mozzarella. É difícil fazer comida para pouca gente. É, Rosa! Credo! Eu não sabia que era... Eu já não me lembro quando estava jovem, casada, só eu e o marido. Eu sei lá, já não me lembro, já foi tantos anos, já não me lembro disso. Toda a minha vida fiz panelas grandes. Antigamente, porque na minha mãe éramos muitos. Depois, porque mesmo com o marido a gente ia trabalhar para o campo, tinha que levar a comer. Então tínhamos que fazer a mais sempre de sobra. Aqui em casa, agora somos poucos, mas o marido não leva de comer. É rico. Quando chega à noite, vem sem apetite. Se sobrou, bem sobrou, não é? O filho vai para a cantina 2 dias na semana. Ah, Elvira, não meta-se filho na minha cantina. Mete-se, senhora, que eu preciso estar sozinha. Antes éramos 10, ai meu Deus! Eu acho que toda a semana, vocês não vão acreditar, mas eu acho que as 2 panelas grandes, que eu só tinha panelas grandes, né? As 2 panelas grandes, há tanto tempo que elas já não foram usadas. É impressionante. E olha, é a vida, é assim. Agora, não desanimem quem tem por aí problemas, sejam eles quais forem. Porque a vida segue e não se sintam culpados por eles acontecerem, simplesmente. Porque o problema não escolhe uma pessoa certa para acontecer, simplesmente acontece. Deve fazer parte das energias que há, deve fazer parte acontece e tem que mamar e pronto. E abafa o caso, aceita que dói menos, como diz uma youtuber também. Vou ter de abalar. Beijinhos a todos. Beijinho, linda! Bom, agora vou-vos deixar. Foi bom, vocês interagiram bem neste bocadinho. Estavam muito caladinhas. Estavam muito caladinhas, caramba! É, tudo se resolve. Tudo acaba com o tempo por se resolver. Há coisas que, claro, vão marcar mais umas do que as outras. A morte, isso não podemos fazer nada. O que depois é mais difícil é o deuil. Como é que se diz o deuil em português? É o luto. Olha lá. Porque a gente tem que fazer o luto. Mas o luto não é só o luto quando se morre, quando há a perca de alguém. Tem que se fazer o luto de um traumatismo emocional ou físico, tem que se fazer o luto de uma viagem, o luto da venda de uma casa, de uma doença que se teve, e, né? Como dizem muitos portugueses, eu nem sei dizer, às vezes quero marmar, mas são aprendizados da vida que a gente... que às vezes dói muito, são marcas que às vezes ficam para o resto da vida e lá está, a gente acaba por dizer assim, tem que fazer o luto porque morreu a avó, um exemplo. Só que não, o luto não é só a avó, o luto é de algo que aconteceu, doloroso ou não, e que a gente seguiu para a frente e ficou agarrado àquele passado. E aquele passado que, não importa de que maneira, marcou muito a sua vida e você leva para... carrega todos os dias. E quando a gente acaba por fazer o luto disso tudo, a gente libera-se, não é? A gente não esquece, a gente segue em frente, mas a gente não esquece. Mas quando a gente aceita esse luto, que faz esse luto, a gente segue mais leve, mais aliviada. Então é muito importante a gente nunca se esquecer, e eu sei que há muita gente que ninguém fala nisso, são coisas que as pessoas não falam, que é fazer o luto. Mas fazer o luto, lembrem-se, não é só de quando morre alguém, fazer o luto de algo lá atrás que a traumatizou, que a marcou, que ainda hoje você carrega. Tem que fazer a paz, fazer as pazes com isso, para poder seguir em frente mais leve. Porque a vida é difícil. Hoje perdi um amigo de infância e tenho outro à espera da hora que Deus o leva. Isso são momentos que são muito difíceis. Boa noite, vizinha. Boa noite, Vanina. É, são momentos que são difíceis. À nous, dans le nord, il ne peut pas, il ne pleut pas. Nous, il a plu, alors toute la nuit, je sais pas, mais ça fait 2 jours qu'il pleut. Et aujourd'hui, toute la journée, il a plu. Toute la journée. J'ai dormi jusqu'à 19h20 dans l'après-midi. Et quand je me suis réveillée, par contre, il ne pleuvait plus. Il faisait un soleil magnifique. Quando eu estive a dormir um bocado tarde, acordei, eram 19h20. E já não chovia, estava um dia lindo, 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 o sol aberto. Agora não sei se amanhã vão dar outra vez chuva, mas tem chovido muito estes últimos dias e hoje choveu todo o dia. Vou-vos deixar, espero que tenham gostado, que de certa maneira vos tenha feito bem estar aqui a conversar um bocadinho com vocês. Se esse foi o caso, é bem, já valeu a pena. Aqui está um vento do caralho. Agora, não sei, eu... Olha, hoje não tirei... hoje não pus o nariz na rua. Estive aqui dentro de casa e aqui dentro de casa fiquei. Andei a arrumar este quarto. Tenho ali umas coisas para levar à loja dos usados, mas como estamos em confinamento, está fechada a loja. Então está ali tudo metido naquele cantinho. Querem ver? Eu não sou mentirosa. Estão a ver ali aqueles sacos? Olha lá. Estão a ver? Olha lá. Aqueles sacos é do desapego. e da roupa que me deram também, que não me serve, então, visto que não serve às crianças, ninguém quer, então vou levar à loja, mas a loja agora só está aberta, bem, quando for o fim do confinamento, e então depois eu levo lá os sacos todos, para ficar aqui com espaço. Então espero que tenham gostado, se gostaram ainda bem, eu gostei de estar aqui a conversar com vocês, se bem que no princípio da live vocês não estavam muito conversadores, mas é assim, há dias com e dias sem, faz parte da vida. Beijinho, diz a Vera, beijinho Vera, coragem, beijinho à Rosa, beijinho à Maria Magalhães, beijinho à Maria Isabel, à Vanina, a todos os que estão na moita que não quiseram interagir, muito obrigada por estarem aí. A todos os que ainda vão passar por aqui, que eu sei que ainda vai passar por aqui gente. Um beijinho para as meninas, um abraço para os meninos e bora lá ser feliz? Bora! Eu gostei, beijinho. Beijinho Maria Magalhães. Fiquem todos com Deus e até ao próximo, se Deus quiser.